Fala aí, meus bruxos, como é que vocês estão, mano? Vocês estão bem? Eu tô aqui nessa sexta-feira pra trazer mais um vídeo pra vocês do Quadro Beats. E é o seguinte, alguns de vocês pediram pra mim fazer um vídeo sobre Overcooked 2, tá? Que é um jogo que tá gratuito lá na Epic Game Store. Mas o problema é que esse jogo já é muito, mas muito leve pra rodar em qualquer PC, mano. Fora que os gráficos dele também são muito simples, então ele, na teoria, rodaria em qualquer computador. Mesmo assim, eu fucei todos os arquivos do jogo, eu procurei tudo que eu podia procurar pra poder mudar as configurações do jogo, sei lá, conseguir deixar ele ainda mais fácil de rodar. Mas a real é que no final eu não encontrei nada, tipo, até mesmo no menu do jogo, não tem quase nada pra você alterar pra poder ficar mais fácil de rodar, tá ligado? Você pode no máximo colocar ali o jogo na qualidade muito baixa e colocar na menor resolução possível. Então, gurizada, não tem muito o que fazer, eu tô de mãos atadas aqui, tá ligado? Não tem o que alterar, não tem nada pra fazer aqui pra conseguir fazer o jogo rodar em qualquer computador. Tipo, ele já é leve o suficiente, tá ligado? No entanto, eu não vou deixar você sair aqui sem nada, tá? Eu fiz muitos testes nele e sim, com certeza ele vai conseguir rodar em um PC sem placa de vídeo, com 4 GB de RAM, suave, tá ligado? Aquela sua Intel HD Graphics vai conseguir rodar, fica suave, tá? Mas se você estiver tendo problemas com isso mesmo assim, você pode usar o Razer Cortex, que é um programinha desenvolvido pela própria Razer para ajudar quem tem o PC mais fraquinho. Ele basicamente fecha tudo que não é necessário no seu computador, deixando apenas o jogo, focando todo o potencial, todo o poder de fogo dele... É naquele joguinho que você tá tentando rodar. E é assim que o jogo fica, nas menores configurações possíveis. Mano, isso aqui com certeza tá mais de 100 FPS. Não é possível, cara. Esse jogo é muito leve. Muito, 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 muito leve. Sério, vai conseguir rodar no seu PC. Fica suave. Mano, eu não sei o que colocar aqui. Eu não faço ideia de como joga esse jogo. Eu vou tentar jogar o tutorial depois. Mas agora não. Vou mostrar aqui pra vocês que tá tudo certo. Eu falar pra vocês que eu gostei dessa temática aí de, sei lá... Halloween, tá ligado? Eu achei legal, achei até engraçadinho, ficou show. Não tem muito o que mostrar aqui, né? Um jogo de cozinha, assim, pra cozinhar e tal. Então, eu acho que vou ficando por aqui, né? Não tem muito mais o que falar. Eu sei que dessa vez eu não consegui mostrar aqui alterando os arquivos do jogo, mas, por favor, me perdoem. Pelo menos mostrou Razer Cortex pra vocês. Mas se vocês querem outros jogos, sei lá, pessoal que é novo aqui no canal, tem a playlist aqui em cima no card. Você vai entrar lá e vai ter mais de 20 jogos pra você poder escolher e fazer rodar no seu PC. Então fica suave que a gente tem mais jogos aqui, beleza? E se você quer que eu ensine a rodar qualquer outro jogo no seu PC ou num PC fraquinho, numa torradeira, coloca aqui nos comentários. Eu vou ensinar pra vocês, vou usar os arquivos do jogo, vou procurar o arquivo fonte, vou alterar e ensinar pra vocês como altera também. Então coloca aqui nos comentários. Enfim, eu vou ficando por aqui. Não esquece de se inscrever, deixar o seu like e ativar aquele sininho maroto. Firmeza? É isso. Até mais, meus bruxos.